Lugares abandonados em Portugal. Na freguesia de Santa Cruz da Trapa, no concelho de São Pedro do Sul, podemos encontrar um solar que está abandonado e em ruínas, que se trata do Solar dos Malafaias. Este solar foi construído na segunda metade do século XVIII, pertencendo à família Malafaia, uma família nobre de Várzea, em Arouca. Instalaram-se na região de São Pedro do Sul. Nesse mesmo século, o Solar dos Malafaias tinha uma planta retangular, com traços do prestigiado arquiteto Nicolau Nazzone, com o brasão dos Malafaias numa das fachadas. O interior estruturava-se em função da cenográfica da escadaria de ligação ao andar nobre. Para além deste solar, a família Malafaia mandou construir um outro solar em Serrazes, a cerca de 5 km do solar de Santa Cruz da Trapa. O último proprietário, Joaquim Teles de Malafaia Freire de Almeida Mascarenhas, decidiu mudar-se para Serrazes, porque ficou desgostoso da construção de uma estrada mesmo junto ao solar. A partir da mudança, o solar nunca mais foi habitado, acabando por degradando-se. Alguns membros da família partiram para o estrangeiro, outros mudaram-se para as cidades portuguesas e alguns permanecem na região. Em 1997, foi projetado a reconstrução do solar, mas o projeto não foi avante. Em 2003, este solar foi rejeitado para se tornar património cultural. Hoje em dia, o Solar dos Malafaias se encontra em ruínas e de ano para ano está cada vez pior. Comente e partilhe.